Senhoras e senhores, boa noite. Sejam todos e todas muito bem-vindos a esta casa. Nossos cumprimentos também àqueles que nos acompanham pela internet, pela Rádio Sim FM. Essa é a 57ª sessão ordinária da 8ª Legislatura da Câmara Municipal de Anchieta, reunião ordinária do dia 8 de maio de 2018. Se faz presente no plenário, gostaria de agradecer a presença e registrar o subsecretário da Casa Civil, inclusive desejando compor a mesa, está feito o convite. Antes de procedermos à chamada dos vereadores, nós fomos procurados pela Escola Viva para uma apresentação, então estaremos concedendo nesse momento a oportunidade para Rosângela, não é isso? Boa noite a todos, boa noite ao presidente e aos demais vereadores. Meu nome é David Lucas, moro em Piúma, tenho 16 anos, estudo na Escola Viva de Anchieta, curso a segunda série do ensino médio e no curso de eletrotécnica e também sou presidente da minha empresa, que é o que a gente veio falar aqui hoje. A minha empresa é do Junior Achievement, com o intuito, com o objetivo de despertar nos jovens o espírito empreendedor e desenvolver esse espírito pessoal também. Ele é presente em 120 países, foi criado em 1919 nos Estados Unidos e é dividido em jornadas, cuja cada jornada é dividido e controlado o que a gente faz. E o Steve vai falar um pouco o que a gente faz. Boa noite, meu nome é Steve Andrew, tenho 16 anos, curso segundo ano, segunda série elétrica A, faço eletrotécnica também. Bem, aqui, para começar, eu vou falar sobre os materiais que são usados. São usados cano de PVC de 100mm, um pafunier, que seria a base, e uma lâmpada e um interruptor para poder ligar. O produto, a gente fez uma pesquisa de mercado para poder desenvolver ele, para poder atender a grande maioria da população. Um produto que atenderia, sim, a todos, não para ser especificamente para um tipo de pessoa. O produto, ele é sustentável. Se você tiver algum pedaço de cano na sua casa, tiver uma parte que você não vai usar, um pedaço, você consegue desenvolver o produto. Tem um custo-benefício bom, você consegue desenvolver o produto. Vou falar sobre dois setores da nossa mini empresa que estão relacionados à produção e à venda. O marketing da nossa empresa, que faz a imagem da empresa e divulga, a divulgação para a venda. E a produção. A produção da mini empresa é dividida em etapas. Então, por exemplo, eu tenho o setor que vai lixar, eu tenho o setor que vai cortar e assim por diante. Na nossa mini empresa, os setores, todos os alunos que fazem a mini empresa passam por todas as etapas para poder entender como que funciona uma empresa de verdade. Então, é meio que um rodízio, todo mundo passa para poder entender realmente como é que funciona uma empresa. É...
Acho que é só isso. A gente veio aqui pedir o apoio de vocês, a todos vocês pudessem apoiar como, tanto como divulgação, entre outros métodos, para a venda do produto, porque a gente vai vender na região, a gente vai procurar um ponto para poder de venda aqui. A gente vai no shopping também, lá em Vila Velha, para poder vender o produto. E é assim, é com grande orgulho que a gente vem aqui fazer isso, porque a gente traz benefício para o nosso município. A gente traz coisa inovando para fora, porque aqui é uma cidade, todo mundo gosta de ser reconhecido pelo que faz. Boa noite a todos, obrigado. Parabéns aos alunos, parabéns à escola pelo projeto. Naquilo que a gente puder contribuir, estaremos à disposição. Solicito então ao secretário que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador Kleber Pombo. Vereador José Maria. Presente. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Robson Matos. Presente. Vereadora Terezinha Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Sérgio Luiz de Jesus. Presente. Vereador Tasso Brunoro. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli, presente. Havendo número legal e sob a bênção do nosso Senhor Jesus Cristo, declaro aberta a presente sessão, submetendo a discussão e aprovação a ata da sessão ordinária anterior, realizada no dia 24 de abril de 2018. Não havendo manifestação, declaro a ata aprovada e solicito ao secretário que faça leitura do material constante expediente. Indicações de autoria do vereador professor Robinho. Indicação número 248/2018, que indica ao secretário municipal de infraestrutura, senhor Flávio Santana de Oliveira, que efetue a troca de lâmpada de poste na rodovia ES-060, antes da escola de Novo Horizonte. E a indicação número 249/2018, que indica ao secretário municipal de infraestrutura, senhor Flávio Santana de Oliveira, a sinalização dos pavés desmoronados na rua do canal e o respectivo conserto. Indicações de autoria do vereador Alexandre Assad. Indicação número 247/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura e Obras que providencie o conserto da iluminação na rua dos Robalos, ao lado do Centro de Convivência, no bairro Planalto. Indicação número 254/2018, que indica a senhora secretária de Saúde que analise a possibilidade de aumentar o número de fichas para atendimento no PSF de Recanto do Sol. Indicação número 255/2018, que indica ao senhor secretário de Infraestrutura e Obras que providencie a roçada e limpeza na rua Espírito Santo, em Recanto do Sol. E a indicação número 256/2018, que indica ao senhor secretário de Infraestrutura e Obras que providencie reparo na estrutura metálica da quadra poliesportiva de Recanto do Sol. Indicações de autoria do vereador Kleber Pombo. Indicação número 235/2018, que indica ao secretário municipal de infraestrutura, Flávio Santana, para providenciar a capina, varredura, pintura de meio fio e limpeza na Avenida Hugo Gomes dos Santos. Indicação número 236/2018, indicando ao secretário de infraestrutura, senhor Flávio Santana, para que seja realizado o recapeamento asfáltico na Avenida Rauta. Indicação número 237/2018, indica ao secretário de Infraestrutura, senhor Flávio Santana, para que seja realizada operação tapa-buracos nas ruas ao entorno da Vila Olímpica. E a indicação número 238/2018, indica ao secretário de Infraestrutura, senhor Flávio Santana, para que seja realizado patrulhamento e roçada da estrada que liga Chapada do Ar à sede do município. Indicações de autoria do vereador Serginho. Indicação número 228/2018, solicitando que seja feita uma saída de emergência na quadra poliesportiva da comunidade de Dois Irmãos de Pongal. Indicação número 234/2018, solicitando que seja feita uma faixa de pedestres na Avenida Rauta, mais precisamente em frente ao restaurante Recanto. Indicação número 240/2018, solicitando que seja feita poda de árvores e cerca viva entre a entrada do loteamento Cidades Jardins e o sítio Viegas, no bairro Novo Horizonte. E a indicação número 242/2018, solicitando que se estude a viabilidade da retomada do projeto Patrulha Rural. Indicações de autoria do vereador Zé Maria.
indicação número 259/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura para que seja feita a limpeza na Praia Central, especificamente do local onde desemboca o Rio Una até o final da Ponta dos Castelianos. E a indicação número 260/2018, indicando ao secretário de Infraestrutura para que seja feita a limpeza da estrada que liga a Ponta dos Castelianos à Praia da Boca da Baleia. Indicações de autoria do vereador Tássio Brunoro. Indicação número 251/2018, indica ao senhor secretário de Infraestrutura, Flávio Santana de Oliveira, para que providencie reparos na cobertura da quadra de Recanto do Sol. Indicação número 252/2018, indica ao excelentíssimo senhor prefeito, Fabrício Petri, para que estude a viabilidade de instalação da rede de esgoto junto ao órgão competente nos bairros Caixa d'Água e Nova Jerusalém. E a indicação número 258/2018, que indica ao senhor secretário de Infraestrutura, Flávio Santana de Oliveira, para que providencie melhorias na Rua dos Tamoios, no bairro João 23, importante via que dá acesso ao santuário, cemitério e Igreja da Penha. Indicação número 257/2018, de autoria do vereador Richard Costa, indica ao senhor Flávio Santana, secretário municipal de Infraestrutura, para que seja realizada em caráter de urgência a substituição da areia para a grama sintética nos parquinhos das escolas do bairro dos bairros Iriri, Ubu e Nova Anchieta. Indicações de autoria da vereadora Terezinha Mesadre. Indicação número 250/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura, Flávio Santana, para que seja instalado um ponto de ônibus com abrigo na esquina da escola Tom Gerri, em Iriri, neste município. E a indicação número 253/2018, indica ao secretário de Infraestrutura, Flávio Santana, para que sejam providenciadas trocas das lâmpadas queimadas dos postes do Morro do Mirante, localizado na Ponta dos Castelianos, neste município. Requerimento número 40/2018, de autoria do professor Robinho. Pela ordem. Por orientação da Procuradoria, pela possível perda de objeto, tanto do requerimento número 40/2018, quanto do ofício número 14/2018, ambos na pauta dessa sessão, eu submeto ao plenário a promoção do arquivamento de ambos. Então, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 41/2018, de autoria do vereador Beto Calimã. Requer que seja encaminhado expediente ao Tribunal de Contas do Estado do Espírito Santo, referente à falta de manutenção por 5 anos de arquivos, referente a receitas, despesas anteriores a 2016, no portal Transparência do site oficial da Prefeitura de Anchieta. O vereador Beto Calimã, signatário deste no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja encaminhado expediente ao Tribunal de Contas do Estado do Espírito Santo, onde aponta as seguintes inconsistências no portal Transparência do site oficial da Prefeitura Municipal de Anchieta. Os dados do portal Transparência da Prefeitura Municipal de Anchieta estão apenas do exercício de 2016 em diante, em desacordo com a Lei de Acesso à Informação, número 12.527/2011, em especial de forma análoga ao prescrito pelo Conselho Nacional de Arquivos para Documentos Físicos, resolução número 14/2001. Espelhos anexos. Justificativa. Com o advento da Lei de Responsabilidade Fiscal, os gestores passam a ter obrigações com a transparência pública, no que notamos que a Prefeitura Municipal de Anchieta não está cumprindo com as obrigações impostas pela legislação nos itens expostos acima. Como é função do Legislativo fiscalizar o Executivo, requeiro, após ouvido plenário, que a presidência desta Casa oficie ao Tribunal de Contas do Estado do Espírito Santo as informidades apresentadas neste requerimento, para as providências cabíveis sejam tomadas pelo Tribunal de Contas do Espírito Santo. Nestes termos, peço ao senhor presidente dessa casa que seja colocada em votação o presente requerimento. Plenário Uria Simões dos Santos, 3 de maio de 2018, Beto Calimã, vereador. Requerimento número 41 de 2018, de autoria do vereador Beto Calimã. Em votação, senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 42/2018,
de autoria do vereador Beto Calimã. Requer informações de quantidade de encaminhamentos para consultas de especialidades e exames efetivados e o quantitativo que foi glosado, negado. O vereador Beto Calimã, vereador signatário deste, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa que seja encaminhado expediente à secretária municipal de saúde em Anchieta, ilustríssima senhora Jaldete Silva Frontino, onde requer informações de quantidade de encaminhamentos para consultas de especialidades e exames efetivados e o quantitativo que foi glosado. Justificativa. O vereador que a este subscreve no dever e na obrigação de fiscalizar os atos do Executivo Municipal, tendo recebido em gabinete questionamentos referentes aos atendimentos de consultas e exames efetivados e negados pela Municipalidade e em conformidade com a Lei Federal de Acesso à Informação, número 12.527, de 2011, imperiosa para o exercício do controle externo, principalmente da Sociedade de Anchieta, em especial dessa Casa de Leis. Requeiro as presentes informações. Temos que peço ao presidente dessa casa que seja colocada em votação o presente requerimento na forma regimental. Plenário Urias Simões dos Santos, 3 de maio de 2018, Beto Calimã, vereador. Requerimento número 42 de 2018, de autoria do vereador Beto Calimã, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 43/2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro. Requer ao chefe do Poder Executivo Municipal, o excelentíssimo senhor prefeito Fabrício Petri, informações quanto à alegação feita de que a Prefeitura irá cessar o fornecimento de iluminação pública no local conhecido como Placa, no entroncamento da S-146 e a BR-101, no município de Anchieta. O vereador Tasso Ernesto Franco Brunoro, vereador no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja encaminhado expediente ao senhor Fabrício Petri, onde solicito que segue. De acordo com o ofício número 77/2018, onde este gabinete foi informado que a Prefeitura Municipal de Anchieta irá cessar o fornecimento de iluminação pública no local acima já citado. Solicitamos a Vossa Excelência que encaminhe a este gabinete informações em relação à veracidade dos fatos narrados e, sendo verídicos, que informe os motivos pelos quais esse serviço será suspenso. Diante do exposto, estou certo que Vossa Excelência adotará as medidas necessárias para atender rapidamente a solicitação ora apresentada. Plenário Urias Simões dos Santos, 24 de abril de 2018, Tasso Ernesto Franco Brunoro, vereador. Requerimento número 43 de 2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 44/2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro. Requer ao gerente operacional de fiscalização de obras e posturas, senhor Jorge Altamir Machado Alves, informações sobre horários e rotas do transporte alternativo no município de Anchieta. O vereador Tasso Ernesto Franco Brunoro, vereador no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja encaminhado expediente ao gerente operacional de fiscalização de obras e posturas, onde solicito que segue. Solicita informações sobre as rotas e horários do transporte alternativo no município de Anchieta, considerando a importância de informar a população que utiliza esse tipo de transporte. Diante do exposto, estou certo que Vossa Excelência adotará as medidas necessárias para atender rapidamente a solicitação ora apresentada. Plenário Urias Simões dos Santos, 7 de maio de 2008, Tasso Ernesto Franco Brunoro, vereador. Requerimento número 44/2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 46/2018, de autoria do vereador Kleber Pombo. O vereador Kleber Pombo, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos, voto de moção de aplausos pelo Dia Internacional do Bombeiro. A data 4 de maio foi estabelecida em 1999, após uma intensa circulação de e-mails pelo mundo gerada pela trágica morte de 5 bombeiros no incêndio na Austrália. Em diversos países da Europa e do mundo, celebra-se o Dia Internacional do Bombeiro,
a 4 de maio, por este ser o dia de São Floriano, o padroeiro dos bombeiros. Em Portugal, celebra-se o Dia Nacional do Bombeiro Profissional a 11 de novembro. Neste dia, presta-se uma homenagem a todos os bravos bombeiros que deram e que dão as suas vidas para salvar a vida dos outros. Plenário Uria Simões Santos, 4 de abril de 2018. Kleber Pombo, vereador. Moção número 46 de 2018, de autoria do vereador Kleber Pombo, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 48/2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro. Tássio Ernesto Franco Brunoro, vereador no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa, após ouvido o egrégio plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos, votos de congratulações, louvor e aplausos à Associação Comunitária de Itapeúna, pela organização do 19º Torneio Futebol entre Famílias. No dia 5 e 6 de maio, a comunidade de Itapeúna realizou o 19º Torneio de Futebol entre Famílias de Itapeúna. O tradicional evento contou com a caminhada ecológica Anchieta a Itapeúna, almoço comunitário e shows. O campeonato foi disputado por 12 famílias da região. O primeiro lugar ficou com a família Ramalhete. Este vereador sente-se honrado em conferir esta homenagem à Associação Comunitária de Itapeúna, que mais uma vez realizou um evento de sucesso. Plenário Uria Simões dos Santos, 7 de maio de 2018. Tássio Brunoro, vereador. Moção número 48 de 2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 49/2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro. O vereador Tássio Brunoro, no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos, votos de congratulações, louvor e aplausos ao Conselho de Pastores e Líderes Evangélicos de Anchieta, Cóplia, pela organização da Semana do Evangélico Anchietense. Porque no Evangelho é revelada a justiça de Deus, uma justiça que, do princípio ao fim, é pela fé, como está escrito, o justo viverá pela fé. Romanos 1,17. Na última semana de abril, foi comemorado no município a Semana do Evangelico Anchietense. O Conselho de Pastores e Líderes Evangélicos de Anchieta, Cóplia, esteve à frente da organização, que no dia 28 de abril, na quadra da Ponta dos Castelhanos, realizou um evento com serviços de ação social à população. Este vereador sente-se honrado em conferir essa homenagem à instituição que realizou com tamanho cuidado e amor a Semana do Evangélico Anchietense. Plenário Uria Simões dos Santos, 7 de maio de 2018, Tássio Brunoro, vereador. Moção número 49 de 2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 52/2018, de autoria do vereador Serginho. Votos de congratulação e aplausos à comunidade de Itapeúna pela realização do 14º Torneio de Família e à equipe organizadora da 10ª Caminhada Ecológica. Sérgio Luiz da Silva Jesus, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido plenário, que seja consignada em ato de seus trabalhos votos de congratulação e aplausos à comunidade de Itapeúna pela realização do 14º Torneio de Família e à equipe organizadora da 10ª Caminhada Ecológica. O evento aconteceu nos dias 4, 5 e 6 de maio de 2018. Teve a participação da população de Anchieta, contando com a presença de diversas autoridades, tornando a festa um sucesso de público. A festa, no sábado, contou com a tradicional e saudável caminhada ecológica que tem saída em frente ao campo de futebol de Anchieta, Itapeúna. Os participantes da caminhada vieram contemplando as belezas do nosso interior, onde, ao longo do percurso, foram coletados lixos. Ao chegarem na comunidade, puderam desfrutar de um maravilhoso café na quadra oferecida pela organização da caminhada. Após o café, foi realizado o plantio de mudas de árvores em frente à Igreja Católica São Sebastião da comunidade. Ainda no sábado, foi realizado o torneio entre empresas, fechando com um grande forró. No domingo, aconteceu o tradicional torneio entre famílias, com a participação de 12 times de famílias tradicionais da nossa região.
Parabéns à família Ramalhete, que foi a campeã do torneio. Gostaria de parabenizar os organizadores dessa festa tão tradicional e esperada na cidade, que ofereceu lazer e entretenimento à comunidade e região. Este proponente requer ainda que cópias dessa moção sejam remetidas ao conhecimento do senhor Gilmax e Silva Porto, presidente da Associação Comunitária de Itapeúna, e a senhora Deusnete Albani, representante da organização da caminhada. Plenário Uri Simões dos Santos, 8 de maio de 2018, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Moção número 52 de 2018, de autoria do vereador Serginho, em votação. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 47/2018, de autoria da vereadora Tereza Mesadro. Votos de pesar pelo falecimento da senhora Maria Zucolotto Zucchi, moradora de Córrego da Prata, neste município. Com base nos termos do artigo 123 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, solicito que encaminhe o presente voto de pesar. As pessoas são insubstituíveis em sua existência e, quando são especiais, além da falta que fazem aquelas que as amam, deixam o mundo mais pobre. Sem a nossa amiga, o mundo perde um pouco de seu brilho, alegria e cor. Não temos palavras para expressar os nossos sentimentos. Pedimos a Deus que conforte o coração dos familiares e amigos neste momento de dor. Que a luz e o amor divino pairem sobre a alma de quem sofre essa imensurável perda e os console e lhes dê serenidade para atravessar essa tempestade. A Deus pedimos também que dê à senhora Maria o merecido repouso eterno em seu reino. Muito respeitosamente, prestamos as nossas condolências e deixamos os nossos mais sinceros pêsames. Desejo que a paz, o consolo e a força da fé reinem no meio de todos, primando o amor a Deus sobre todas as coisas, para que a senhora Maria descanse em paz. Plenário Uri Simões dos Santos, 8 de maio de 2018, Terezinha Visone Mesadro, vereadora. Moção número 50/2018, de autoria do vereador Serginho. Voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Ferni de Almeida Silva. O vereador Sérgio Luiz da Silva Jesus, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos, voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Ferni de Almeida Silva. Irá deixar muitas saudades para seus familiares, amigos e irmãos, e todos aqueles que tiveram a felicidade de conhecê-lo enquanto esteve em vida. Faleceu no dia 6 de maio do corrente ano o senhor Ferni de Almeida Silva, deixando esposa, filhos e netos. Residia no município de Anchieta, na comunidade de Itapeúna, pessoa muito querida pela comunidade em que viveu, com grande atuação na Igreja Católica. Sua ausência deixa desolados seus familiares, amigos e conhecidos, nos deixando como exemplo seu modelo de vida enquanto cidadão de bem, homem de fé. Que o Senhor console o coração de seus familiares, que com certeza sentirão essa perda irreparável, e que possa convertê-los em boas lembranças. Em nossa memória ficará sempre a lembrança, o respeito e a saudade. Declarou-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. João 11:25. Que seja dada ciência deste à família lutada, com votos de sentidas condolências. Plenário Uri Simões dos Santos, 7 de maio de 2018, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Moção número 51/2018, de autoria do vereador Serginho. Voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Maria Zucolotto Zucchi. O vereador Sérgio Luiz da Silva Jesus, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de profundo pesar pelo falecimento da senhora Maria Zucolotto Zucchi. Os meus mais sentidos pêsames para que toda sua família, filhos e netos, pela perda da senhora Maria. Que essas palavras possam servir de algum conforto para todos os seus 14 filhos, sendo 7 deles do casamento, sendo eles Tereza, Inácio, Maximiliano, Joana, Jordão, Lucas, Maria de Fátima, Danilo e Conceição. E 8 de coração, filhos do seu falecido marido, Mário Zucchi. Tereza, Sato, Valmir, Barbarina, Antônio, Honório e Walter. Residia na comunidade de Córrego da Prata,
pessoa bastante conhecida e respeitada por sua conduta de dedicação à família e à comunidade. Sua morte enluta não somente seus familiares e amigos, mas toda a sociedade que lamenta a perda de um cidadão exemplar na honestidade, no caráter, na honra e fé. Manifestamos nosso profundo respeito e rogando a Deus que traga conforto aos corações enlutados. Desejamos que a paz, o consolo e a força da fé reinem no meio de todos, primando o amor a Deus sobre todas as coisas, para que a Senhora Maria descanse em paz. Que seja dada ciência deste à família enlutada, com votos de sentidas condolências. Plenário Uria Simões dos Santos, 7 de maio de 2018, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Moções número 47 de 2018, de autoria da vereadora Terezinha Mesadre. E moções números 50 e 51 de 2018, de autoria do vereador Serginho. Em votação. Os vereadores favoráveis, por favor, se coloquem de pé. Aprovada, aguardemos um minuto de silêncio. Projeto de Lei Executivo número 10/2018. Dispõe sobre a criação do Conselho Municipal Antidrogas, COMAGE, instituindo o Fundo Municipal de Prevenção a Drogas e da Outras Providências. Projeto de Lei Executivo número 10/2018, de autoria do Poder Executivo, baixado às comissões. Projeto de Lei número 12/2018. Dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2019 e da Outras Providências, de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei Executivo número 12/2018, baixado às comissões. Projeto de Lei Executivo número 13/2018. Dispõe sobre a alteração das leis número 680/2011, 773/2012, 774/2012 e 776/2012. Projeto de Lei Executivo número 13/2018, baixado às comissões. Projeto de Lei Executivo número 14/2018. Acrescenta o parágrafo único ao artigo 3 da Lei Municipal número 340/2006. Projeto de Lei Executivo 14/2018, baixado às comissões. Projeto de Lei Executivo número 15/2018. Institui programas de aposentadoria incentivada destinados aos integrantes do quadro de servidores efetivos do Poder Executivo do município de Anchieta. Projeto de Lei Executivo número 15/2018, baixado às comissões. Projeto de Lei Executivo número 16/2018, que acrescenta o artigo 29A à Lei número 169/2004. Projeto de Lei Executivo número 16/2018, baixado às comissões. Projeto de Lei Executivo número 17/2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade de empresas prestadoras de serviço no município de Anchieta a contratarem e manterem empregados prioritariamente trabalhadores domiciliados no município e da Outras Providências. Projeto de Lei Executivo número 17/2018, baixado às comissões. Projeto de Lei número 53/2018. Dispõe sobre a denominação de via pública, Estrada Edgar Peixoto, localizada entre as comunidades de Subaia e Peraquara, de autoria do vereador Serginho.
Projeto de lei número 53 de 2018, de autoria do vereador Serginho, baixado às comissões. Projeto de lei número 54/2018, que dispõe sobre a denominação de via pública, estrada Laurino Popermaier Porto, localizada na comunidade de Itapeúna, de autoria do vereador Serginho. Projeto de lei número 54/2018, de autoria do vereador Serginho, baixado às comissões. Projeto de lei número 55/2018, que dispõe sobre a denominação de via pública, estrada Amado Freire de Andrade, localizado entre as comunidades de Novo Horizonte e Arerá, de autoria do vereador Serginho. Projeto de lei número 55/2018, de autoria do vereador Serginho, baixado às comissões. Projeto de lei número 56/2018, que institui no âmbito do sistema de ensino do município de Anchieta o programa Escola Sem Partido, de autoria do vereador Alexandre Assad. Projeto de lei número 56/2018, de autoria do vereador Alexandre Assad, baixado às comissões. Projeto de lei número 52/2018, que dispõe sobre as regras para comercialização de alimentos em veículos automotores, food trucks e rebocados, de autoria do vereador Tássio Brunoro. Projeto de lei número 52/2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro, baixado às comissões. Projeto de resolução número 2/2018, que altera a redação do parágrafo 1º do artigo 150 da resolução número 4, de 14 de dezembro de 1990, Regimento Interno da Câmara Municipal de Anchieta, de autoria do vereador professor Robinho. Projeto de resolução número 2/2018, de autoria do vereador professor Robinho, baixado às comissões. Projeto de lei complementar número 4/2018. Acrescenta na lei 049, de 5 de outubro de 1990, institui o Código de Posturas do município de Anchieta, no artigo 165, o parágrafo 2º, de autoria do vereador Beto Calimã. Projeto de lei complementar número 4/2018, de autoria do vereador Beto Calimã, baixado às comissões. Substitutivo ao projeto de lei número 24/2018, que dispõe sobre o programa Adote um Logradouro Público no município de Anchieta, de autoria do vereador Zé Maria. Projeto de lei número 24/2018, de autoria do vereador Zé Maria, baixado às comissões. Substitutivo ao projeto de lei número 26/2018, que dispõe sobre a colocação de informações necessárias para utilização dos aparelhos nas academias populares, também de autoria do vereador Zé Maria. Projeto de lei número 26/2018, de autoria do vereador Zé Maria, baixado às comissões. Projeto de lei substitutivo ao projeto de lei número 27/2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade de do hospital ESFs, PA, CEL e demais unidades de saúde e ambulatórios do município de Anchieta de afixar em lugar visível e acessível ao público a lista e os horários dos médicos e dos responsáveis administrativos pela unidade, de autoria do vereador Zé Maria. Projeto de lei substitutivo ao 27/2018, de autoria do vereador Zé Maria, baixado às comissões. Pela ordem, presidente. Pois não, vereador. Esse projeto de lei número 21, de minha autoria, que está em pauta, eu já pedi para retirar esse projeto de pauta, então gostaria que esse projeto, já fiz por escrito, e ele voltou para a pauta novamente. Ok, então, mais uma vez, seja retirado da pauta o projeto de lei 21. Ofício Tribuna Livre, número 9/2018. Ao excelentíssimo senhor Tássio Ernesto Franco Brunoro, presidente da Câmara de Vereadores de Anchieta. Assunto, requerimento de uso da tribuna livre em sessão ordinária da Câmara Municipal de Anchieta. Senhor presidente, eu, Denise Tavares Cláudio, domiciliada no município de Anchieta, eleitor também deste município, sirvo do presente na forma do Regimento Interno da Câmara Municipal de Anchieta para solicitar o uso da tribuna livre no dia 8 de maio de 2018 para dispor sobre o assunto educação, assistência social, saúde e outros. Entendo haver uma agenda no uso da tribuna livre, por isso solicito contato para o dia da sessão ordinária em que poderei usar a tribuna. Temos que peço deferimento atenciosamente, Denise Tavares Cláudio. Neste momento, concedemos, então, à senhora Denise Tavares Cláudio, seus 10 minutos da tribuna.
Boa noite, público geral aqui presente, a todos que me assistem e me ouvem. Uma ótima noite, maravilhosa noite. Estou aqui, sou Denise Tavares Cláudio, professora atuante nesse município há 19 anos. Já atuei na área da educação, né, onde atuo, e assistência social, com crianças, jovens e adolescentes. Que bom ver os jovens aqui participando e fiscalizando o poder público. Parabéns, palmas para vocês. E é de criança que a gente ensina a ser um futuro cidadão democrático, digno, mas o poder público tem que dar apoio a essas pessoas que tanto necessitam de apoio. Então, venho aqui expressar nossa indignação do professor com essa desvalorização e falta de incentivo e respeito para com nós, professores. Se os governantes não apoiarem e valorizarem a educação, aí sim tudo caminhará para algo pior. O professor, ele sente-se sozinho nessa difícil arte de ensinar. É difícil. Queremos uma educação de progresso com serviços de qualidade, sem cortes naquilo que é necessário. Não estamos preocupados com qualidade, não estão, e sim com quantidade. Nós não somos bobos, estamos vendo isso. Há cortes de tudo, tudo é em cima do mais que precisa. Corte o gasto do alto escalão para baixo e vem descendo, porque está feio o negócio. Se continuar assim, aí que o Brasil vai ficar muito para trás, né? Deve investir as verbas naquilo que é necessário. E a valorização do profissional de ensino é importantíssimo. Nós queremos também condições de trabalho, qualidades e acessos. Uma educação de progresso, onde sejam respeitados os direitos, principalmente dos alunos. Estrutura acessível, informatização, biblioteca, brinquedoteca exemplar, alimentação farta e saudável, que vem verba para isso, né? Material didático e aumento salarial do professor, a valorização, o incentivo. Querem tirar nossos incentivos? Por que isso? Né? Não dá, não dá. Como que a gente já se doa tanto? A educação funciona porque nós somos dedicados, responsáveis, né? E a gente, às vezes, tira do nosso bolso para ver os alunos felizes, que eles não merecem a gestão que não apoia. Nós fazemos de tudo para que eles caminhem, mas sozinhos nós não somos nada. Nós temos que ter apoio do governo. Projetos políticos se implementam pelo convencimento e não pela imposição. É o que está acontecendo, né? Tem excesso de tarefas do pessoal, dos funcionários públicos. Ticket foi cortado, né? Abono também dos DTs foi cortado em dezembro. Material pedagógico não temos. Informatização e biblioteca. Se vocês observarem o artigo, o plano de gestão na área da educação, vocês vão observar, o 7 fala assim, fortalecer as bibliotecas do município. Eu não vejo. Eu agora que vai vir uma empresa aí que vai comandar o assunto aí e vai para frente. Por quê? Porque houve comentários, né? Mas que bom, assim mesmo, que é o progresso para o melhor da educação.
fortalecimento e uso de tecnologia da informação nos processos educacionais. É o número 10, pode olhar lá no plano de gestão. Nós não temos informatização, nós não temos acesso. Não tem, e aí? De quem é a culpa? Minha que não é, né? É, falar de educação é a mesma coisa que falar de cultura, né, professor Robson Matos? Depois, por favor, o senhor, se puder dar um parecer, ou os demais, como que vocês vão fazer para apoiar a classe do professor, que tanto está pedindo apoio, pedindo socorro, pedindo ajuda para caminhar nessa difícil tarefa de ensinar. Então, professor Robson, tem um incentivo à leitura, um projeto 664/11, 12 de outubro, até o Dia das Crianças, né? Lembra? E o senhor pode estar nos apoiando, porque, de acordo com essa base, que passa tudo muito bonito na televisão, professor, alunos uniformizados, escolas estruturadas, né? O parecer final é em 2020, começou em 2014, homologado em 2017, né? E o que que acontece? Parece tudo muito bonito, a nova base comum curricular. É nacional, é um pacto federativo, né? Tem que ser seguido, que bom. Mas esse pacto é o que que foi o que que como que for, saiu essa base? É o RCNEI, é o ECA, é a LDB, né? Tudo junto formou essa base. Mas 60% é do governo, já foi homologada por escolas particulares e escolas públicas, e 40% fica para o Estado e município, é onde nós estamos fazendo a elaboração do currículo do município. Quem que está fazendo? Nós, professores. E depois, quem vai levar o parabéns? É o governo? Cadê a valorização do professor? Para eu adquirir essa nova base, que ela tem 400 e poucas páginas, essa aqui é pouco, é da área da educação infantil, eu tive que desembolsar quase R$14, né? Então, não seria direito nosso? Né? Cadê o investimento? E, professor Robson, aproveita com essa nova base, porque depois que ela for, já estiver pronta, tem os projetos, os quilombolas, a arte dos indígenas, o congo, o jongo, a capoeira, as manifestações italianas. Pode estar dentro desse projeto, porque se não for agora, não vai ser mais colocada. E a cultura, nós somos um município cheio de cultura, porque aqui nós temos descendentes, a raça nossa é indígena, africana, italiana e portuguesa. Então, vamos valorizar também a nossa cultura e nosso povo. E não... Com certeza, né? E aí eu peço que os senhores fiscalizem esse plano de gestão para ver se ele funciona, né? Assistência social. A prioridade não é a sobrevivência humana da assistência social? Então, faltam moradias, desemprego, famílias estão passando fome, demolições, comunidades sem água, seres humanos estão sofrendo. E quem recebe cesta básica aqui, me falaram que recebe de 3 em 3 meses. 3 em 3 meses recebe cesta básica. O ser humano pode comer de 3 em 3 meses? Cadê o direito das crianças? Cadê a miséria? Ah, e cadê a proteção integral e social?
que é direito do município, da União e do Estado. A miséria deve ser erradicada e as injustiças sociais combatidas e eliminadas. Respeito ao ser humano, ao direito à vida digna, para que a mesma tenha sentido. Oportunidade de viver e conviver feliz. O Brasil, vocês sabiam que é comparado o Reino Unido, a Inglaterra, em questão de cobranças de impostos. Por quê? Que o olha a qualidade de vida de lá e do Brasil. Por que isso? A corrupção. Eu falo do modo geral, mas dentro desses gestores, desses governantes, existem pessoas boas e que Deus abençoe essas pessoas que fazem o bem ao seu semelhante. Né? Porque a corrupção é o maior problema no Brasil. A população está enojada com tantos problemas políticos. Não dá mais para ficar quieto. Deve haver responsabilidade com o dinheiro público, retorno para a população. Políticos têm que honrar a palavra. É só escrever, em época de eleição, fazem e acontece, cima do palanque, e na hora do vamos ver, o povo está sofrendo, não ajuda o povo. E também tem que ouvir a população, porque é através do diálogo que nasce a paz e a luz. Porque se ficar impondo, a população não é boba mais, acabou o tempo da ditadura. Nós estamos na democracia. A pesca. Como o senhor Giovanni disse no dia 16, está excluída pelo governo atual. Não é fala minha, não. É fala... Se eu falar do esporte, cultura, infraestrutura, agricultura, meio ambiente... Então, a população está descontente com tantas injustiças. Saúde, um desastre. Um desastre total. Sem ambulâncias, não tem pediatras para atender as crianças, farmácia municipal sem remédio, porque eu sou dependente, né, do poder público, porque eu tomo os remédios e... Eu fui ver se tinha, não tinha meu remédio. Né? E como eu trabalho, graças a Deus, eu tenho meu emprego, deu para comprar. E quem não tem? Vocês vão morrer? As verbas existem para isso, para o atendimento básico. Os impostos são cobrados e pagos para esses fins. O governo prioriza os impostos, mas eles devem ser revestidos para a população. E hoje, a classe mais sofrida são os carentes. Uma covardia com nossos semelhantes. Melhor a qualidade dos serviços prestados à população e ampliar as ofertas. Nós queremos isso. Nós não queremos cortes. Agora a gente vai trabalhar, fica preocupada. Vão diminuir o ticket do professor, do funcionário público efetivo? Diminui de quem é o dos governantes de alto escalão, dos prefeitos, governadores, presidente, gerentes, secretários, vereadores... Todos, não mexe com o povo, não. O povo, ele tem que fazer valer a democracia. Não é dessa forma que está sendo imposto. Enfiam de goela abaixo e já era. Não é por aí. Vou falar mais um pouquinho. Segurança pública. Primeiro, tá acontecendo várias coisas no nosso município, muito triste. Eu fico indignada até, porque eu tenho 26 anos, eu cheguei aqui com 13 anos de idade e fui muito bem acolhida, um povo
muito... lembrei, Thiago, pequenininho, né, Thiago? Um povo muito acolhedor, humano. E eu fico triste ao ver gente morrendo, assassinato, as pessoas fazendo justiça com a própria mão. Né? Por quê? Eu vi um caso que eu fiquei boba. Os bandidos, eu não tinha visto os bandidos, não. Dando baile na polícia. É mole? Por quê? Falta investimento. A polícia, ela também tem que ser bem paga para poder ajudar a sua família, que a polícia também tem sua família para dar conta. E o Estado não pode escolher mão de obra barata para prestar serviços e compromisso constitucional de garantir e deter outras necessidades humanas. A segurança pública do cidadão é preciso se preocupar com a qualidade de serviço prestado. Não interessa o cidadão que é qualidade, porque os impostos são cobrados e pagos. Então, nós queremos ver o revestimento para a população. Né? E vocês, vereadores, vocês são representantes do povo, né? E, com certeza, estarão do nosso lado, penso eu, né? Porque vocês aprovam as leis do município. Você, a caneta, estão com vocês, está com vocês, né? Então, mas o voto é nosso, com certeza. Aqui, o governador falou, tem uma matéria aqui, que ele disse que ia passar uma verba para o município, foi dezembro do ano passado, para investir nas escolas infantis. Procede isso? Já tem alguma coisa? Hã? Foi em dezembro de 2016. Hoje é o dia, foi decretado em 2015, quem faz parte aí do grupo aí de professores deve lembrar, que devido ao assassinato de dois professores do Estado, foi decretado hoje o dia da manifestação para o combate à não à violência nas escolas, hoje. Foi por acaso que eu vi essa matéria aqui. E hoje eu fiquei muito triste. Fiquei muito triste porque hoje, em Goiânia, uma professora foi assassinada. Foi assassinada. 5 horas da manhã, eu vi essa notícia no jornal da Globo. Então, eu peço aí aos senhores autoridade, né, que representa o povo, o dinheiro, a verba federal, estadual, municipal, que vejam essas coisas com carinho e, principalmente, valorize o professor. O professor, quem não passou pela mão de um professor? Né? Todos aqui. Então, ainda há tempo, eu sou uma pessoa que não perco a esperança. Vamos seguir em frente corajosamente, pois a vitória sorri somente para aqueles que não param no meio da estrada. E eu não vou parar, vou seguir em frente, vou observar mesmo. Foi o tempo que eu tinha medo de intimidação, não tenho mais, tinha, né? E não tenho mais. E aí eu peço aos senhores governantes que os bons permaneçam. E quem estiver junto com a corrupção, que seja levado para onde Deus quiser. Né? Denise, pela ordem, o tempo foi já dobrado, então solicito que você conclua. Eu vou. Então,
Vamos que vamos, seguindo em frente corajosamente. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Parabéns a todos os trabalhadores que são dedicados, responsáveis, que dia 1º foi o dia do trabalhador, e parabéns que domingo é o dia das mães, mulheres, guerreiras, que trabalham para sustentar seus filhos, mulheres, e também tem pai, né, tia, avó, avô, todas as pessoas, todos aqueles que tratam com amor e carinho seus filhos. Um feliz Dia das Mães, domingo. E, professor Robson, domingo também é o dia da abolição dos escravos. A lei do ventre livre. Então, vamos fazer valer a lei. Obrigada por todos aqui me ouvirem. E até uma próxima, quem sabe. Obrigada. Obrigado, Denise, pela sua participação. E parabéns pelas suas colocações. Antes de passarmos à hora destinada aos oradores, queria registrar e agradecer a presença da professora Marta Ribeiro, juntamente com os alunos e alunas da Escola Elson Garcia, que se fazem presentes mais uma vez na nossa sessão. Sejam sempre bem-vindos, tá bom? Passamos, então, pela ordem, a palavra ao vereador Beto Calimã. Excelentíssimo senhor presidente, cumprimento a vossa excelência, cumprimento todos os meus pares vereadores, quero aqui cumprimentar e agradecer a presença do subsecretário da Casa Civil do governo Paulo Artung, o senhor Miro Vilarim. Uma boa noite, senhor Miro. E aproveitando a presença de vossa excelência, eu queria fazer uma solicitação ao senhor. O governo do Estado, nós sabemos, que vai receber 700 milhões de royalties do petróleo. Será que ele não tem pena de ver as nossas orlas do litoral sul nesse estado? Ele poderia, pelo menos, mandar 200 milhões para dividir para Anchieta, para Piúma, para podermos acertar essa tão sonhada obra para trazer o turismo e o progresso e desenvolvimento para o nosso litoral. Eu queria que o senhor levasse esse recado desse vereador humilde para o nosso governo do Estado e pedir também para ele para olhar pelas nossas rodovias, porque está intransitável, seu Emílio. É mato em todas as margens. Nós não conseguimos mais fazer uma ultrapassagem ou passar de encontro com o do carro. Não tem acostamento mais. Essas rodovias, seu Emílio, só dá somente para passar um veículo. Eu aproveitei esse final de semana e comecei a percorrer algumas rodovias dentro do nosso estado, Marataízes, subi as montanhas, mesmo dentro de Anchieta, né, essa rodovia que pega aqui, ó, da Samarco, né, vai até Jabaquara. Eu queria que o senhor, senhor Miro, o senhor passasse lá para o governador, né, chegar nesse momento que nós mais necessitamos, por causa da fraca arrecadação, segundo o nosso prefeito, mas que não é verdade, do nosso município, ele fazer essas obras para nós. Por favor, por gentileza, transmita esse recado para o senhor governador Paulo Artung.
eu quero cumprimentar a todas as mamães pelos seus dias que vai vir. E cumprimentando a senhora, as senhoras, eu cumprimento a minha mamãezinha também, de 90 anos de idade. Minha mãe, que Deus proteja a senhora e que te dê muitos e muitos longos anos de vida. Um beijo, minha mãe. Senhor Miro, a força do direito deve superar a força, o direito da força. A força do direito deve superar o direito da força. Eu trouxe de novo para recordar o senhor prefeito Fabrício Petri que a lanterna que eu doar para o senhor para iluminar o seu caminho continua comigo em minha bolsa 24 horas por dia. Até agora o senhor não vem. Mas eu trouxe um outro presente para o senhor. Eu trouxe um estojo de maquiagem. Está aqui o estojo de maquiagem, senhor Fabrício Petri. Para doar para o senhor, pelo mentirão que o senhor está falando. Oh, desculpa, senhores vereadores, não é mentirão, não. É mutirão. Eu não sei, quase não consigo falar a palavra de mutirão, mas falei mentirão, desculpa. Que o senhor está fazendo nas comunidades, iniciou por Jabaquara. Fez maior propaganda, que estava lotado. Eu passei em Jabaquara. Ninguém, senhor prefeito, ninguém esteve nesse mentirão, mentirão não, desculpa, nesse mutirão. Então, para o senhor também, está aqui, tá bom? A população tem o direito à saúde, à alimentação, estradas dignas, ter liberdade de ir e vir. Enfim, direito principalmente de lutar pelos seus direitos. Isso é constitucional. Nós vivemos em democracia. Nós vivemos num Estado democrático de direito. Nós temos livre arbítrio para fazermos o que quiser de nossas vidas. Não ninguém mesmo dizer o que fazer de suas vidas. Não quero, senhor prefeito, simplesmente maquiar o município. Não adianta fazer maquiagem para esconder os grandes problemas vividos em nossa cidade. Não adianta corte de cabelo quando precisamos é de emprego. Barbeiro, todos vocês sabem onde tem. Salão de beleza, agora com esse estojo de maquiagem, vocês vão saber que vai ser a Prefeitura Municipal de Anchieta, para maquiar as mulheres. Nós precisamos urgentemente de emprego. Me diga, para que carteira de trabalho se não tem emprego? Cesta básica, no mínimo que nós precisamos para a sobrevivência dos mais necessitados, como foi declarado aqui pela oradora que esteve aqui antes de mim. É em três meses uma cesta básica, Miguel Moreira. Para famílias que não têm nem quase onde morar, morando em parafitas, em barracos. Nós temos necessidade de ajudar essas pessoas. É o que nos está acontecendo. O hospital MEPS pede socorro. A saúde do nosso município, um caos. Não tem realmente os medicamentos necessários nos postos de saúde, nem na farmácia do município. Não existe. Eu moro no interior, moro em Cipatia. Eu fui no posto de saúde medir a minha pressão. Chegando lá, encontrei com alguns pacientes, Marta Prates. E eles me declararam, me relataram, que é 7 consultas só. 7 consultas, uma vez por semana. E se chegar alguém lá passando mal, o médico não atende. Não atende.
a saúde realmente um caos. Isso é uma vergonha. Sabe por quê? Porque nos últimos 3 meses, o município arrecadou mais de 57 milhões de reais. A receita não caiu. O royalties do petróleo, todo dia subindo. Cadê as obras? Cadê realmente os uniformes dos alunos? Está chegando a temporada de frio, senhor Miro. As criancinhas que não têm condições necessitam de uma blusinha para poder vestir, um sapatinho para poder colocar em seus pés. Aonde está? Enquanto gasta mais de 900 mil reais em material, eu não sei nem o que, é viés, é material para fazer o que com isso aí, para poder distribuir, para quê? Para quê? Por que não investiu? Investiu nos alunos? Por quê? Fala para mim. Se nós devolvemos milhões e milhões e milhões todo ano para o município, a Câmara devolve. Senhor Miro, esse prefeito que está aí, ele é do MDB, que é o mesmo partido do senhor Paulo Artung. Mas eu acho que, pelo que eu estou vendo, ele nunca esteve com o senhor governador. Não traz nada. Será que um governador, né, que tem um aliado do mesmo partido, não ajuda o seu aliado, o seu município? Ou o nosso prefeito, que não tem condições e articulação política para o fazer? Bom, eu quero falar com os senhores que a prefeitura tem que dar exemplo. Eu entrei nesta casa no início do mês passado com 3 projetos de lei, Miro. O primeiro projeto para as empresas que prestam serviços terceirizados com mão de obra para a prefeitura passarem a dispor vagas do Cine, priorizando aqui o nosso povo do nosso município. Veja bem, senhores, as empresas que prestam serviço para o município. O segundo projeto, que as empresas que prestam serviço terceirizados com mão de obra para a prefeitura tenha escritório ou sede em Anchieta, porque tem muitas empresas que prestam serviço para o nosso município que não deixam o imposto aqui e vai deixar para outro município. O terceiro projeto, que as empresas que prestam serviço terceirizado com mão de obra para a prefeitura contratem jovens para ocupar o primeiro emprego. Vereador, esgotou o tempo, solicito que Vossa Excelência conclua suas palavras. Obrigado, senhor vereador. Eu sempre respeitei o regimento interno, mas me perdoe, o senhor não está respeitando o regimento interno. A minha oradora, antecessor de mim, antes de mim, ela dobrou o discurso dela, usou o tempo dobrado, ela usou mais de 20 minutos, e eu também, na minha prerrogativa de vereador, também continuarei falando. Senhores, olha como é importante o primeiro emprego para esses jovens. É isso que nós temos que fazer, incentivar, porque tem empresas, né, que não conseguem dar o primeiro emprego por causa da experiência. Então, nós temos que ter um projeto de lei referente a isso. Bom, está aqui presente o pessoal daquela comunidade de Jabaquara, a comissão de Vandelúcia, desculpa, Jabaquara Planalto, de Guanabara, Vandelúcia, né? Nós tivemos uma reunião muito proveitosa com o prefeito,
a qual eu não fui convidado, fui o único vereador que não fui convidado pelo Executivo, mas como eu sou abusado, eu sou ousado, eu fui representar o povo, que o povo que me elegeu, e eu represento o povo. Vereador, pela ordem, vou solicitar mais uma vez que a Vossa Excelência conclua as palavras. Eu vou concluir, senhor vereador. E agradeço também a presença do Dr. Fred, que veio nos defender. Bom, de novo, mas só um segundo, vereador Tasso. De novo, os servidores do município estão de novo numa batalha, né? Que o prefeito mandou um projeto de lei para essa casa sobre o Vale Alimentação. Eu queria propor a essa casa de leis que antes que nós aprovemos esse projeto, que nós chamamos os servidores, chamamos o sindicato, chamamos o CDL e chamar também os comerciantes para ver a opinião de um todos. Se tiver consenso, nós votaremos de acordo com os servidores. Se não, eu voto ao contrário ao projeto do prefeito. Eu quero votar a favor, porque eu acho que realmente tem que ficar na cidade. Mas existe, aí, existe uma lacuna de inconstituição. Não é constitucional. Então, vamos ouvir a todos para que possamos proferir os nossos votos. Quero agradecer a todos. Uma boa noite. Considerando a atitude do vereador na disciplina do seu uso da tribuna, o próximo momento que marcar no relógio menos um minuto, o microfone será desligado e eu não darei tempo para concluir as palavras. Tudo bem? A partir deste momento. Pela ordem, meus parabéns, a palavra, vereador Giovanni Meneghel. Meus parabéns, vereador Tasso. É isso mesmo. Tem que... Mesa diretora, colegas vereadores, a todos presentes nesse plenário, internautas, ouvintes, uma boa noite a todos vocês. Quero parabenizar os alunos da Escola Viva pela apresentação, pelo belo trabalho que estão realizando. Meu gabinete está aberto, está à disposição de vocês. O que vocês precisarem, pode contar com o apoio do nosso gabinete, eu tenho certeza, com o apoio de todos os colegas vereadores. Então, me coloco aqui à disposição para estar ajudando no que for necessário para alavancar ainda mais esse projeto e que isso sirva de exemplo para outras escolas, para outros grupos de alunos, para estar fomentando projetos como esse. Quero saudar o subsecretário da Casa Civil, o senhor Miro, e aí não poderia deixar passar e deixar de reforçar o que já foi falado pelo meu colega vereador Beto Calimã. É extremamente importante que o governo do Estado do Espírito Santo olhe com muito carinho para as nossas orlas. Nós temos a orla da Ponta do Castelhano, que ela já está interditada. Olha, já chegamos a um ponto de interditar a orla. Se demorar mais um pouco, todas as residências que estão próximas à orla serão destruídas pelo mar. Estão aí a 2 metros, algumas, da orla. Então, está muito próximo de um desastre maior. Eu quero até fazer um convite a todos os vereadores. Hoje pela manhã, eu conversei com o Enio Bergolo, diretor do DR, e marcamos uma agenda para a próxima segunda-feira, às 14 horas, onde todos os vereadores estão convidados. Essa agenda foi feita pelo senador Ricardo Ferraço, através dele que nós conversamos com o Enio, para tratar dos assuntos de interesse do DR no município de Anchieta, para tratar da questão das estradas, das roçagens, de redutor de velocidade. Existe um pleito que foi iniciado pelo vereador José Maria aqui para implantar um redutor de velocidade no bairro Nova Anchieta. E o índice de acidente é altíssimo. Só para você ter uma ideia, um levantamento feito pela Polícia Militar mostrou que 34 acidentes ocorreram nesse trecho em menos de 7 meses.
34 acidentes em menos de 7 meses. É um índice de quase um por semana, ou até mais. Então, um índice altíssimo. Então, nós vamos levar essa demanda para o diretor DR. Então, fica o convite aqui, através do senador Ricardo Ferraz. Vamos estar conversando com Enio Bergoli na próxima segunda-feira, às 14 horas. Todos os vereadores estão sendo convidados pelo diretor-geral e também pelo senador Ricardo Ferraz, para nós possamos estar discutindo junto ao DR os problemas das estradas e também, lógico, vamos ver com o Enio se avançou algo com relação à questão da nossa orla. O povo de Anchieta e principalmente a comunidade da Ponta dos Castelhanos está desesperada e muito preocupada e tem que estar, porque, de fato, a orla já foi interditada e a cada semana que passa, avança mais o mar em direção às casas. Então, todos nós estamos preocupados e fica aqui o nosso pedido ao senhor, que o senhor possa levar isso ao governador, levar ao governo do estado, de que acelere o processo e ajude a Anchieta a sanar esse problema, que é extremamente importante, principalmente para a comunidade ali da Ponta dos Castelhanos. O senhor quiser falar alguma coisa, quiser mencionar, até cedo, presidente, até cedo para ele, um tempo para que ele possa... Eu concedi a ele o tempo após o momento destinado aos oradores. E aí, eu quero fazer hoje aqui também, coro, algumas coisas que já foram... Alguns questionamentos que foram tragos pelos colegas vereadores, mas no último sábado, eu estive visitando a comunidade Nova Jerusalém, juntamente com a equipe do Instituto Gervásio Pereira dos Santos, onde nós levamos assessoria jurídica à população, principalmente aqueles que querem buscar a regularização dos seus imóveis. Tivemos, junto com o Instituto, no bairro Nova Jerusalém, foi um sucesso, foi muito bom. E é claro que, na ocasião, nós aproveitamos para andar de casa em casa e conversar com as pessoas, saber como é que está a situação do bairro, a situação do município. E houve uma reclamação que foi muito incomum. Diante de muitas reclamações, mas uma foi muito incomum, que é a falta de medicamento e a escassez de atendimento médico no ESF. Ou seja, já foi trago aqui nessa casa que nós temos hoje muitos ESF que um médico só não dá conta. Demora muito para marcar a consulta. Nós temos ESF hoje que a consulta pode chegar até 30 dias para marcar. Então, assim, é muito longo o prazo. Então, é necessário, em caráter de urgência, colocarmos mais médico para atender a população. Precisamos de olhar isso para ontem, pelo fato de que cortes podem ser feitos, mas não nessa área. Ninguém espera da gestão fazer grandes obras, ninguém espera que essa gestão vá fazer isso, mas espera que o básico seja bem feito, tenha médico e remédio nos PSF, que as estradas estejam boas. É isso que o povo está querendo. E, infelizmente, isso não está acontecendo. Então, ouvi muitas reclamações com relação à questão de medicamento também, de que as pessoas se dirigem ao ESF, à farmácia, e tem lá dois, três medicamentos, elas pegam um. E quando voltam duas, três semanas depois para voltar a pegar os outros medicamentos. E muitas vezes não encontram. Então, está com uma escassez de medicamento. Não é... Basta conversar com as pessoas que são usuárias dos ESFs que nós vamos constatar isso. E olha, ainda bem que nós temos hoje bons médicos ainda trabalhando na nossa rede. Não são aqueles médicos que ficam atendendo somente as fichas. Todos vocês sabem que o ESF é um programa do qual é limitado por atendimento, 14, 15, 16 fichas. Graças a Deus, nós temos bons médicos hoje no nosso ESF, e esses médicos não estão preocupados com isso. Eles atendem a população e não olham a quantidade. Eles procuram dar qualidade no atendimento e fazer um bom atendimento. Nós temos médicos igual o Dr. Diógenes, que tem feito um trabalho brilhante na comunidade de Recanto do Sol, nos ESF adjacentes. Temos Iriri, Dr. Luiz Balestra, e tantos outros ESF, que nós temos excelentes médicos que estão prestando bons atendimentos, e ainda bem que eles amam o que fazem e estão se dedicando. Mas estamos ouvindo muitas reclamações de que, em alguns ESF do nosso município, está demorando demais para se marcar uma consulta. E aí, nós sabemos por que é apenas um médico, né, para fazer o atendimento. O vereador Renato Lorencinho trouxe isso aqui na sessão passada, há duas sessões atrás, ele falou isso, que no ESF dele demora-se quase 30 dias para marcar uma consulta. Então, eu quero que pedir à secretária de Saúde, Aldete, conversei com ela na quinta-feira, tivemos um bom debate eu e ela, discordei de quase tudo que ela colocou, e ela também discordou de quase tudo que eu questionei,
porém ela teve a paciência de me ouvir, e eu quero carecidamente pedir à gestão de que tome providências imediatas com relação aos médicos e medicamentos do nosso ESF. Agradeço a atenção de todos, uma boa noite, muito obrigado. Obrigado, vereador. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Zé Maria. Gostaria de cumprimentar o nosso presidente, cumprimentando ele, cumprimento nossos nobres colegas. E, de modo especial, gostaria de cumprimentar Miro, subsecretário da Casa Civil, onde a gente publicamente agradece ontem nos ter recebido na pauta do vereador Cláudio Pombo, o vereador Alexandre e o vereador Zé Maria, na qual nós fomos fazer algumas reivindicações ao Estado, tipo patrol para o interior do município, onde a gente sabe do grau de dificuldade que a gente está tendo com equipamentos mecanizados para atender a agricultura e ao homem de campo. Também pedimos assim, um reforço no contingente da Polícia Militar no nosso município, e outra indicação feita também, uma viatura para atender a vigilância sanitária do nosso município. Gostaria também aqui de cumprimentar Denise, cumprimentando Denise, eu cumprimento toda a comunidade de Xetense aqui presente aqui nessa sessão. A minha fala curta hoje, mas eu tenho aqui que publicamente pedir às comunidades de Belo Horizonte, Guembê, Itajobaia, a situação da nossa estrada está terrível, muitos buracos, um asfalto feito, faltando pouca coisa para terminar, que a gestão interior deixou pronto até a comunidade de Belo Horizonte, ficando assim a primeira capa de asfalto da comunidade de Belo Horizonte até a comunidade de Santa Luzia de Monteiro, e hoje nós vamos, da forma que está aí, nós vamos perder todo aquele serviço que foi feito, acredito, aproximadamente aí uns 8 milhões de prejuízo, se não for tomado providência pela administração atual. Serviço esse que eu acredito assim, ser muito rápido, simples, barato de se fazer, mas parece que a política no município atrapalha. Uma gestão atrapalha a outra. Quando um faz, se deixa alguma coisa para trás, o outro não quer fazer para botar a culpa no outro. E quem leva o prejuízo é o povo. Quem leva o prejuízo é o povo. Quem quiser passar lá na estrada, lá, vocês vão ver a quantidade de buracos que aquela estrada tem. E não fez, quem paga o pato é o vereador. O vereador que é culpado. Mas quem frequenta esse plenário, quem frequenta essa casa, tem visto a quantidade de indicações que a gente tem feito para resolver o problema não só daquela comunidade, daquelas três comunidades, Belo Horizonte, Guembê e Santa Luzia de Monteiro. Dois irmãos de Olivante também, que é um trecho que também foi feito, ficou para terminar. E uma operação tapa buraco é rápido, é fácil de se fazer. Então, eu peço assim, mais uma vez, a atenção do prefeito, a atenção até mesmo do nosso secretário aqui, que leve isso à Secretaria de Infraestrutura do Estado, para ver se possa estar incluindo aí nos caminhos do campo o término daquele serviço. Já foi feita indicação ao município, o Estado conhece o problema, porque a gente já levou isso também ao Estado, estivemos lá para podermos trazer também soluções para aquele problema. Então, eu espero assim, que o Estado participe desse processo, para que também lá na frente não fique caro para o Estado também.
porque o que falta fazer é uma obra que foi licitada por 12 milhões de reais, se eu não me engano, 70%, de 70% a 80% da obra está realizada, então falta muito pouco para a conclusão do serviço, e a gente pede encarecidamente que o Estado envolva nesse processo, para ver se a gente consegue resolver também o problema dessas três comunidades. Fica aqui meu muito obrigado a todos e fico com Deus. Obrigado, vereador Zé. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Renato Lorenzini. Quero saudar a mesa diretora, saudar os colegas vereadores, de forma especial saudar Miro, subsecretário da Casa Civil, muito obrigado pela presença. Quero cumprimentar as pessoas que estão aqui presentes, na pessoa da diretora da Escola Viva, que está aqui presente, Cristina, acompanhada de Rosângela, conhecida como Patão. E uma boa noite a todos vocês que nos acompanham pela rádio, pela TV. Boa noite a todos. Presidente, hoje eu quero usar essa tribuna para falar do tema segurança pública. Um tema que tem preocupado todos nós, capixabas, e em especial nós do município de Anchieta. Mas antes de iniciar aqui minha fala, eu quero fazer um agradecimento. Agradecer a guarda e agradecer a Polícia Militar por atenderem a solicitação desse vereador, quanto à patrulha rural, que retornou novamente agora para o campo, tendo em vista aí a aproximação da colheita do café, já tem comunidades que já estão na panha do café. E então, agradecer. E queria reforçar esse pedido. Eu fiz uma indicação no ano passado, acho que o vereador Serginho também fez uma indicação por esses tempos, solicitando que o município disponibilize uma base da guarda municipal na região do interior, da BR para cima. É muito difícil quando o agricultor precisa de uma emergência, até que a polícia e a guarda chegam lá, a gente está do lado da BR, os bandidos roubam e saem, vão embora e você não acha mais. Então, que a prefeitura possa estudar junto com a Polícia Militar, que a gente possa ter uma base naquela região para atender a agricultura, para atender o meio rural, as pessoas que estão mais distantes aqui do centro urbano. Falando ainda em violência, vereadores, nós vivemos, por esses dias, momentos aqui em Anchieta que a gente parece não acreditar. Nós tivemos aqui praticamente duas mortes em uma semana, dois homicídios, roubos. Isso tudo já fruto desse problema social que se chama desemprego. Problema que vem a cada dia nos deixando mais preocupado. Nós já estamos praticamente, Miro, com quase 30% da população economicamente ativa no município desempregada. E isso não tem outro reflexo a não ser fome, como a colega aqui falou, que veio aqui falar na tribuna, acho que esse espaço aqui é para isso. Nós temos gente desempregada, e aí o sistema de saúde entra em colapso, o sistema da ação social, da assistência social entra em colapso. O município vive esse momento particular, que é essa crise, né, e tudo que a gente vem falando aqui nesses tempos. E isso faz a gente refletir o que, que de fato está acontecendo com essa questão desses números, e eu vou dizer aqui alguns números que vem acontecendo no nosso município. Nosso estado, gente, é o estado, o segundo mais estado que mata jovens entre 12 e 17 anos. É o segundo estado do país que se mata
jovens de 12 a 17 anos. Nós temos um policial para cada 431 habitantes. Esses caras são heróis, meu. A guarda está aqui presente, não sei se tem algum militar presente, mas esses caras fazem um trabalho fantástico. Mas é insuficiente para nos dar a segurança que o Estado tem por obrigação de nos dar. E isso, e hoje eu fico também aqui feliz, porque vi um projeto de lei que nós fizemos uma indicação no ano passado, e que foi lido aqui na casa hoje, da necessidade, nós colocamos no ano passado, da regulamentação do Conselho Antidrogas. Nós temos recurso no Ministério da Justiça para a gente fazer o trabalho antidroga. Só que esse conselho não estava exatamente regulamentado e hoje chegou nessa casa. Eu quero agradecer à prefeitura, agradecer ao Léo, gerente de segurança, a Paula, que traz esse projeto para a gente discutir. E é uma pauta importante, senhores vereadores, porque parece assim que tudo que tem acontecido no município vai virando uma bola de neve. Nós vimos aí quantas pessoas foram presas e, graças a Deus, que a polícia e a guarda têm feito um trabalho extraordinário, mesmo com todas as dificuldades que nós estamos colocando aqui, mas vem fazendo um trabalho e reprimindo essas atitudes que nós estamos vendo aqui em Anchieta. E era incomum a gente ouvir assim, prenderam gente que a gente conhece, que está fazendo tráfico por quê? É essa a pergunta que nós temos que fazer. Está matando por quê? Então, a polícia, com toda boa vontade, desamparada, sem efetivo, nós temos, basicamente, nos últimos 10 anos, a PM tem um déficit de 1.775 policiais, e nos últimos 10 anos também a Polícia Civil foi reduzida. E talvez essa, não menos importante que a Polícia Militar, mas é onde faz toda a investigação e coloca, de fato, quem tem que ser colocado na cadeia. Essa foi reduzida em 40%. Então, como que nós vamos viver numa comunidade, viver num município que a gente tem discutido, que a gente está com medo? Está com medo de sair na rua. Os pais estão apavorados para deixar seus filhos nas escolas. É na porta da escola que a coisa está acontecendo. Mais uma vez, volto a dizer, o reflexo do momento em que nós estamos vivendo. Para vocês terem ideia, gente, Anchieta em 2012 teve 5 homicídios. 5 no total, que já é muito. Só nesse mês passado, nós tivemos 2 em uma semana. Então isso tem nos assustado, tem feito com que a gente se preocupasse, porque é uma situação que tende a piorar. Se o número de desemprego aumenta, se as pessoas não têm trabalho, isso vai aumentando e vai gerando essa problemática social, que parece que é só o problema do emprego, mas não é. O pai de mãe de família desesperado, ele começa a pensar algo que não deveria pensar para levar comida para dentro de casa. Então essa reflexão que eu queria fazer hoje, nós aqui também, no nosso município, e hoje eu acho que acaba também dentro desse tema, quando a gente fala em desemprego, a gente logo lembra o seguinte, então tem que ter emprego. Nós tivemos no Ministério Público, junto com o vereador Beto Calimã e o vereador Alexandre, que é a Comissão de Desenvolvimento, exatamente levando esse tema, né, Alexandre, que o prefeito hoje também traz aqui, coloca aqui para casa avaliar. Um projeto de lei para a gente, que as empresas que prestam serviço aqui no município possam priorizar e contratar a mão de obra do nosso município. E nós somos muito bem recebidos, eu quero agradecer ao Dr. Robson, que também está nessa luta para que a gente possa melhorar essas questões. Nós também, e aqui foi lido, foi dada entrada num projeto
do ticket, para que o ticket seja consumido aqui no município. Essa é uma reflexão que nós vamos fazer junto com vocês. Essa é uma reflexão que a gente quer compartilhar com a população. Então, nós vamos estudar o projeto, nas comissões amanhã, como de praxe, nós vamos fazer isso com certeza, como sempre temos feito. Vamos convidar a CDL, a associação, os servidores, para que a gente possa tratar esse assunto com carinho e fazer o melhor possível para que a economia, que o emprego gerem no nosso município. E algo que eu acho, e eu deixei por último exatamente para falar sobre essa questão da segurança, não tem como falar de segurança e não falar de educação, diretor. E eu acho que os alunos aqui hoje, brilhantemente, mostraram para o povo de Anchieta que basta querer empreender. Isso que eles apresentaram aqui hoje, gente, é um trabalho, e eu recebi a Rosângela lá no meu gabinete, é um trabalho já da prática da Escola Viva, é um trabalho, eles produziram e estão comercializando essa luminária e precisam provar para o professor que eles fizeram um bom negócio, que eles empreenderam, que eles estão vendendo e que estão tendo lucro. Isso é para incentivar, e aqui eu estou vendo os alunos de Paraty, de Ubu, a Marta Prates também está aqui, e é isso que a gente tem que fazer, é começar na educação, passando pela saúde, passando pela segurança, para a gente ter um município melhor. Então, que a gente possa, nesse dia de hoje, fazer essa reflexão. Vereador, encerrou o prazo, eu vou passar a palavra ao vereador Alexandre Assad. Desculpa, professor Robinho. Excelentíssimo senhor presidente, colegas vereadores, público presente, internautas, ouvintes da Rádio Sim, público presente, eu ressalto aqui a presença nessa noite da Escola Elcio Garcia, da professora Marta Prates, também estendeu o cumprimento aqui aos alunos da Escola Viva e vulgo também Patão, né, como ela é conhecida, Patão. Por estar aqui nessa noite aqui, ouvindo diferentes questionamentos, opiniões. Também cumprimentar a Denise, que falou aqui sobre vários assuntos, e o assunto assim, que chamou a atenção, que ela mencionou, foi a questão da leitura. Nós entendemos a importância desse tema, por isso nós fizemos, à época, essa lei. E eu tenho certeza, Denise, que hoje a Secretaria de Educação ela está bem entregue. Bem entregue porque a nossa secretária, eu já falei aqui, uma pessoa que foi minha professora, depois nós trabalhamos juntos, e depois ela é minha diretora, e hoje ela assume uma grande responsabilidade. E quando a gente fala responsabilidade, até porque nós temos que ter um pouco de cautela, um pouco de paciência, porque ela pegou o município, a educação já seguindo, e ela vai dar jeito. Nós sabemos algumas dificuldades, a questão da biblioteca, a móvel, mas eu tenho certeza que ela dará um jeitinho nesse quesito. Inclusive, essa semana ou semana que vem, eu vou marcar uma agenda com ela para que nós possamos estar conversando alguns assuntos, né, que nós julgamos de extrema importância. E ela pegou a questão que ela está com assim, uma dificuldade muito grande, que é as turmas muito seriadas, você sabe muito bem, né? Você é das séries iniciais e conhece, a dificuldade é muito grande. Isso aí nós criticamos aqui da antecessora, a antecessora que implantou tal medida, criticamos aqui, mesmo assim não fomos ouvidos. É claro, gente, nós temos que ressalvar que nós temos alguns lugares que funcionam,
Por exemplo, se a gente falar de Inhaúma, Inhaúma é outra realidade. Lá hoje, quem conduz, todo mundo conhece, sabe, do trabalho que faz Marta Freire. Também foi uma professora, nós trabalhamos junto, foi uma grande incentivadora de Robinho enquanto profissional. E nós sabemos o trabalho dela. É uma pessoa que não mede esforço com aquelas crianças que lá estudam. Então, ela merece toda uma atenção e um destaque. Por que que lá funciona? Porque lá não tem rotatividade de professor. Ela está lá, ano passa e ela está lá. E já em outros locais, quando às vezes nós temos uma rotatividade de professor, o DT, ele esse ano está no local, no ano que vem está em outro, então não há uma continuidade. Então isso acaba sendo deficitário. Se nós olharmos também uma outra deficiência que a gente vê, não estou falando, criticando a educação de hoje, nem lá de trás, mas nós vemos que hoje a Secretaria de Educação está um gestor, é uma equipe. Amanhã entra outro gestor, é outra equipe. Então, os projetos, os bons projetos, eles são praticamente rasgados, não sendo, às vezes, muitas vezes, dando continuidade, isso acaba trazendo um prejuízo à nossa educação. Também eu não posso deixar de falar, de mencionar algo que ficou para a gente da última sessão. Da última sessão ficou apenas uma palavra, a palavra aprendizado. Nós vimos, vocês acompanharam o que ocorreu, nós tivemos aqui em alguns momentos, ou melhor, em vários momentos, em que o nosso regimento ele foi rasgado. E eu, como fui um dos proponentes, eu também, dessa situação, eu não poderia e nem posso deixar de mencionar. E o presidente, ele reconheceu, convidou todos os vereadores para uma reunião ontem e ficou acertado, já está convocado a eleição para o dia 22 de maio. Dia 22, vai ser numa terça-feira, sessão ordinária, para que nós possamos confirmar o pombo da presidência. Falo isso porque eu fiquei um pouco receoso quando você não coloca um requerimento em votação, porque nós temos no artigo 11, nosso regimento, quando nós, lá no dia da posse, nós fizemos um juramento. E esse juramento diz o seguinte: prometo cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica Municipal, observar fielmente as leis, desempenhar com lealdade o mandato que me foi confiado e trabalhar pelo progresso do município e o bem-estar do nosso povo. Então, nós, claro que, diante de toda a situação, com esse reconhecimento, eu penso que a paz ela vai voltar a reinar, porque é assim que tem que ser a Casa de Leis, porque tem que prevalecer a ordem, tem que prevalecer a nossa lei maior, e hoje aqui nós somos regidos por um regimento. Então, eu agradeço a presença de cada um de vocês que saiu dos seus lares e vieram aqui nos prestigiar. Muito obrigado e boa noite. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Alexandre Assad. Obrigado, amigo. Fica aqui atendido o apelo aí do meu amigo Zezinho. Bom, boa noite, gostaria de estar saudando aqui a mesa, todos os colegas. Gostaria de estar saudando aqui os alunos da escola de Ubu, mais uma vez trazidos aqui pela minha amiga Marta Prates. Já estão desde novos aí vivenciando o que é a política. Esse é o caminho, é assim que se constrói a nação do futuro, com participação, com conhecimento. Sejam sempre bem-vindos a essa casa. Gostaria de estar saudando aqui a senhora Denise, que hoje
fez uso dessa tribuna aqui para poder fazer suas reivindicações. Concordo com você, Denise. A educação é a base de tudo. E a educação sem um professor não funciona. Todas as nações que conseguiram fazer uma revolução econômica em sua história têm como base uma revolução na educação. E temos que cobrar sim, Denise. Mas nós, vereadores aqui nessa casa, como várias vezes já afirmei e reafirmo, temos uma condição muito limitada. O que temos aqui é a nossa palavra nessa tribuna, poder de fazer indicações e legislar em algumas matérias. Então, essas cobranças que você fez aqui, Denise, têm que ser feitas sim, mas têm que ser feitas ao executivo. É quem pode sim buscar uma valorização de vocês, profissionais de educação. É quem pode cumprir as promessas que foram feitas em palanque, de campanha, quando se diz que se faria uma revolução na educação desse município, quando se diz que o funcionário público teria o pagamento dos 3,8, quer dizer, promessas que foram feitas, e infelizmente, digo infelizmente porque não sou político de torcer pelo quanto pior, melhor, mas infelizmente, foram palavras que foram levadas pelo vento. Então, Denise, me coloco aqui à sua disposição sempre que você precisar, para a gente estar aí junto nessa luta, mas dentro daquele pouco poder que tenho, que é o de falar, expressar e cobrar. Tá bem? Quero saudar também aqui o subsecretário da Casa Civil, o senhor Miro, agradecer por ter nos recebido lá ontem, como disse o vereador Zé Maria, estivemos lá, eu, ele, o vereador Kleber, fazendo algumas reivindicações para o município. Pediu que o senhor olhe encarecidamente para aquelas reivindicações que fizemos. E gostaria também, senhor Miro, de fazer agora uma reivindicação aqui em frente à população de Anchieta. O governo do Estado do Espírito Santo olhasse com mais carinho para a questão de captação de empreendimentos para esse município. O município de Anchieta, é uma coisa que repito aqui sempre, mas vou falar novamente, porque o senhor, a primeira vez que talvez venha à casa, ficou refém de uma única empresa, de uma única atividade econômica, a indústria, né, representada aqui pela Samarco. Quando a Samarco fechou as portas, infelizmente, o município passou a atravessar muitas dificuldades. Então, precisamos de outros caminhos, precisamos de outras oportunidades para Anchieta, e o governo do Estado faça um apelo para que seja um parceiro do município, né, tentando aí fomentar, e quando houver interesse de algum empreendimento, que seja de médio porte, que seja de grande porte, que seja de pequeno porte, mas esteja procurando algum lugar para se instalar no Estado do Espírito Santo, vamos indicar a Anchieta. Vamos fazer contato aqui com as pessoas responsáveis, vamos tentar trazer algo de diferente para o nosso município, para que a gente quebre essa dependência. Mas agradeço ao senhor pela presença e pela atenção. Bom, eu gostaria aqui de estar falando hoje, como disse aqui, o vereador tem uma função um pouco limitada. O vereador, na verdade, é um grande fomentador de ideias, através das indicações que ele faz, ou através das leis que ele aprova ou propõe, ele está propagando ideias. E fico feliz quando o executivo ouve algumas propostas aqui dos vereadores, pois, como disse, meu compromisso aqui sempre foi com a verdade. Quando o executivo faz coisas que são boas para a população, vão ouvir de mim elogios. Quando faz coisas que são ruins, vou cobrar. Esse é o meu papel e busco aqui ser sempre coerente. Então, eu gostaria de dizer que recebemos nessa casa dois projetos de lei, o projeto de lei 15, que trata de um programa de aposentadoria incentivada, e o projeto de lei 17, que obriga as empresas a contratarem uma porcentagem de mão de obra aqui de trabalhadores de Anchieta, que são indicações desse vereador. Esse vereador fez essas indicações através da indicação 499/2017 e 134/2018. Fico satisfeito que o executivo tenha ouvido, ainda que num prazo um pouco estendido, desde que fizemos as indicações, mas que esteja legislando no sentido de propor essas leis, porque acredito que serão benéficas para o município. Um programa de aposentadoria incentivada, hoje ele pode significar um alívio na folha de pagamento de aproximadamente R$ 600 mil por mês. A grosso modo, temos números de que temos mais ou menos 300 profissionais hoje que já estão em idade, em tempo de aposentadoria, e não se aposentam para não perder o ticket de alimentação. Talvez agora o funcionário recebendo um estímulo
né, um incentivo, que é isso, ele vai receber um dinheiro conforme o tempo que ele tem de casa, os anos de trabalho, talvez seja interessante para ele hoje escolher pela aposentadoria, lembrando que, pelo que entendo, isto não é compulsório, não é obrigatório, é facultativo, o funcionário que quiser ele pode optar por continuar trabalhando, mas aquele que optar, ele vai estar desonerando a folha de pagamento. E R$600 mil por mês, vamos dizer que todos os 300 funcionários aderissem a esse programa, significaria uma economia de R$8 milhões por ano. E faço aqui uma outra proposta executiva, aproveitando o ensejo. Senhor prefeito, aproveitando que teremos uma economia aí de praticamente R$8 milhões por ano, se todo mundo aderir a esse, né, esse programa de aposentadoria incentivada, vamos fazer esforço para retornar com o ticket de alimentação para aqueles que mais precisam? Vamos reforçar aí a distribuição de cestas básicas para as pessoas que hoje estão passando fome no nosso município? Vamos fazer com que esse dinheiro, caso economizado, retorne para as pessoas que realmente precisam aqui no município de Anchieta? É dessa forma que penso em estar aqui fazendo esforços para que essa lei seja aprovada, mas para que esse dinheiro, depois, caso haja economia, retorne para aqueles que mais precisam. Também o projeto de lei 17, é uma briga já minha aqui de algum tempo. Como disse o vereador Renato, estivemos outro dia lá com o promotor de justiça, doutor Robson, estudando a possibilidade de estarmos promovendo um termo de ajustamento de conduta com a Samarco, com as demais empresas, prestadoras de serviço, para que pudéssemos entrar num acordo e haver aí uma obrigatoriedade de contratação de mão de obra anchietense. O promotor se recebeu muito bem, ele está estudando a possibilidade de a gente estar promovendo esse TAC. Ele não deu uma resposta ainda, nem positiva nem negativa, falou que tem que estudar, mas a lei, nos moldes que está sendo feita aqui, da que já existe em Aracruz, é um grande avanço. Existem algumas contestações com relação à constitucionalidade dessa lei, mas eu sei que em Aracruz ela funciona. Desde que foi promulgada lá, a lei funciona. Existem algumas ações, algumas empresas contestando, mas enquanto as empresas não têm um ganho de causa na justiça, a lei está valendo. Então, eu acho que nós estamos num momento que nós temos que proteger o cidadão anchietense. Vamos aprovar a lei, vamos fazer com que as empresas sejam obrigadas a contratar esses profissionais, e se houver inconstitucionalidade, cabe à empresa depois entrar com ação, né, e estar brigando na justiça. Enquanto isso, a lei está valendo. Também lembrando que essa foi uma indicação nossa. Estivemos na comunidade Recanto do Sol, semana passada, numa reunião. Vou falar aqui rapidinho, que meu tempo está acabando. Inúmeras reivindicações da comunidade, assumimos o compromisso de fazer as indicações, está falando um pouco aqui na tribuna. Vou ler algumas, porque, como disse, o tempo é pequeno. A principal reivindicação deles lá hoje é a questão do aumento do número de fichas no PSF. O atendimento tem sido aí muito pequeno para a quantidade. Nós temos um bairro ali, uma comunidade de 2 mil pessoas, e são só 20 atendimentos por semana. Não está dando conta. As pessoas apelam ali para que haja um olhar especial da Secretaria de Saúde para essa questão aí, melhorar o atendimento lá no PSF em quantidade. Roçada de algumas ruas, repara na estrutura metálica da quadra, que está perigosíssima. Segundo as pessoas lá, aquilo ali está a ponto de cair na cabeça da criança e causar uma tragédia. Então, a gente pede à Secretaria de Infraestrutura que rapidamente esteja olhando ali o que dá para fazer, porque aquilo ali está colocando vidas em risco. Pois bem, para terminar meu tempo, faltam 40 segundos, gostaria de fazer cor às palavras aqui do vereador Robson. A sessão passada foi uma sessão tumultuada, de ânimos exaltados, e que para mim também, principalmente que sou um vereador novato, se viu como aprendizado. Aprendemos muitas coisas aqui, e espero que não se repita mais, infelizmente, algumas atitudes infelizes que aconteceram na última sessão. Mas o presidente Tasso teve o bom senso de recuar, buscar o diálogo, buscar o consenso, e ficou acordado uma nova eleição para dia 22. Eu acho que é assim que a coisa tem que ser, tem que se respeitar a maioria, isso é democracia, mas através do diálogo, da compreensão, é assim que as coisas funcionam, é assim que vão dar certo. Boa noite a todos, muito obrigado. Obrigado, vereador Alexandre. Antes de passarmos à ordem do dia, eu vou conceder a palavra ao subsecretário Miro, para que possa usar a tribuna também. Quero cumprimentar o presidente
vereador Tássio, estender os cumprimentos aos demais vereadores dessa Casa de Leis. É uma boa noite a todos aqui presentes. É a primeira vez que eu estou visitando a Câmara aqui de Anchieta. Tivemos uma agenda hoje às 15 horas, que se estendeu até às 17h30, praticamente, ali no município de Piúma, com os 11 vereadores ali do município. É, e nós fomos lá tratar, vereador Beto, do problema que vem trazendo muito transtorno e preocupação para as pessoas que moram aqui nesses municípios da Orla, né? Fomos lá tratar do problema que eles estão também vivendo lá de forma muito grave. O DR tem estudos já em andamento, tratei disso lá com os vereadores, tem estudos que já foram iniciados lá atrás, no passado, e tem estudos que estão sendo feitos agora. Ontem, técnicos do DR estiveram junto com o prefeito lá do município, o prefeito apresentou uma proposta para que seja feito algo de forma emergencial, diante do agravamento que teve nas últimas semanas, né? Então, dizer aos vereadores que levantaram essa questão que a gente está lá à disposição, não só para recebê-los lá na Casa Civil, lá no governo, estreitar esse caminho dos vereadores com os secretários, né? Nosso vereador disse que segunda-feira ele tem uma agenda lá com o diretor do DR, que é o Enio Bergoli. Às vezes o vereador não tem, talvez ele tenha alguma dificuldade de chegar até o secretário. Então, o papel nosso lá na Casa Civil, e eu vim aqui com muita alegria, estou permanecendo até o final da sessão, até por ver o que aconteceu aqui hoje, né? Quando eu cheguei aqui a essa Câmara, eu fiquei surpreso da estrutura que vocês têm aqui. E quando a sessão começou, eu fiquei surpreso da quantidade de pessoas que estavam aqui acompanhando a sessão. Aí um jovem da Escola Viva usou a palavra e pediu apoio aos vereadores e à comunidade em geral de um projeto que eles estão empreendendo, né? Tão jovens. Depois a professora usou a palavra também, trazendo também algumas reivindicações aqui do município e no contexto político em geral. Então, fiquei muito feliz da qualidade do parlamento que está tendo aqui em Anchieta. O divergir é importante também, até para a democracia, mas o divergir para um caminho que leve a melhoria do coletivo, de todos, né? Nosso, o vereador Zé Maria, eu já tinha mencionado, o vereador Alexandre e o vereador Kleber, né? Estiveram lá ontem com a gente. Eu queria que todos os vereadores, sem distinção, se sentissem convidados também, que indo à Vitória, seja por qualquer outra agenda, que nos visite, que leve também as demandas, as dificuldades, né? Nós não temos conhecimento do que acontece aqui no município. O vereador, eu fui vereador por um mandato só, disputei a eleição para prefeito em seguida, minha esposa se elegeu vereadora, nós temos aqui na casa uma vereadora também. Então, o trabalho do vereador, o cidadão comum, muitas vezes, ele não tem conhecimento, ele acha que o vereador ele tem o poder de resolver tudo no município, ele tem o poder de executar obra, de fazer, quando, na verdade, o papel do vereador na gestão ele é muito pequeno. O papel dele, de fato, é fiscalizar, é propor leis. Eu vi aqui hoje, a secretária leu, estou vendo que os vereadores estão fazendo esse dever bacana, né? Muitos apresentaram várias proposições. Então, a gente está lá à disposição. Dúvidas sobre a participação do governo no município, a gente está à disposição para tentar ajudá-lo da melhor forma possível. Tá bom? Coloco à disposição. No mais, agradecer a todos pela forma como a gente foi recebido aqui. Espero voltar mais vezes a partir de hoje. Tá bom? Um forte abraço a todos, uma boa noite. Obrigado. Obrigado, Miro. Sinta-se em casa e fica o convite para o retorno também. Tá bom? Obrigado. Passamos então à ordem do dia. Solicito ao secretário que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador Kleber Pombo. Presente. Vereador José Maria Simões. Presente. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Robson Matos. Presente. Vereadora Terezinha Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Sérgio Luiz Jesus. Presente. Vereador Tarso Brunoro. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Solicito secretário que faça leitura dos projetos constantes da ordem do dia. Projetos em primeira discussão. Projeto de lei número 7/2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade de realização do exame denominado emissões otoacústicas evocadas, teste da orelhinha, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Também em primeira discussão, projeto de lei número 38/2018,
que declara de utilidade pública a Associação Comunitária do Bairro Mambá, de autoria do vereador Tasso Brunoro. E em segunda discussão, encontra-se os projetos de lei. Projeto de lei número 1/2018, que dispõe sobre as atividades do turismo rural no âmbito do município de Anchieta, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Projeto de lei número 2/2018, que dispõe sobre a produção artesanal de alimentos e bebidas no âmbito do município de Anchieta, também de autoria do vereador Renato Lorenzini. E o projeto de lei número 3/2018, que dispõe sobre atividades de microcervejaria artesanal e brew pub no âmbito do município de Anchieta, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Somente esses encontram-se em primeira e segunda discussão. Aberta, então, a discussão para os projetos de lei número 7/2018, de autoria do vereador Giovanni, 38/2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro, 1/2018, de autoria do vereador Renato Lorenzini, 2/2018, de autoria também do vereador Renato Lorenzini, 3/2018, de autoria do vereador Renato Lorenzini, esses em primeira e segunda discussão. Aberta a palavra aos vereadores que desejarem se manifestar. Não havendo manifestação, passamos, então, aos projetos em votação. Em votação, projeto de lei número 14/2018, que estabelece diretrizes da política municipal de apoio ao cooperativismo e da outras providências. O projeto é de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, já está nos pareceres favoráveis das comissões. Em votação, então, projeto de lei número 14/2018, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Como voto, o vereador professor Robinho? Favorável. Vereadora Tereza Mesadri? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereador Alexandre? Favorável. Vereador Richard? Pela aprovação. Vereador Kleber? Favorável. Vereador Zé Maria? Pela aprovação. Vereador Beto Calimã? Senhor presidente, antes de proferir meu voto, eu queria expressar o meu sentimento para o subsecretário Miro sobre a Escola Viva. A Escola Viva é a maravilha do governo Paulo Artung, que trouxe para Anchieta, mas também eu estou decepcionado com a retirada do SESC Senai daqui do município, que é uma escola de renome nacional, preparatória para o emprego, para profissionalizar. Eu queria também que essa escola permanecesse aqui na nossa região. Obrigado, senhor subsecretário. Senhor presidente, meu voto é favorável. Vereador Serginho. Favorável. Vereador Giovanni Meneghelli. Favorável. Projeto aprovado. Em votação, projeto de lei número 28/2018, que dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências. O projeto é de autoria do vereador Giovanni Meneghelli e também já está com os pareceres favoráveis das comissões. Em votação, então, o projeto de lei número 28/2018, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Como voto, vereador professor Robinho? Favorável. Vereadora Tereza Mesadri? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereador Alexandre? Favorável. Vereador Richard? Pela aprovação. Vereador Kleber? Favorável. Vereador Zé Maria? Pela aprovação. Vereador Beto? Favorável. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Giovanni Meneghelli? Favorável. Projeto aprovado. Em votação, projeto de lei número 30/2018, que dispõe sobre a alteração da ementa da lei número 974, de 10 de setembro de 2014. O projeto é de autoria do vereador professor Robinho e já está com os pareceres favoráveis às comissões. Em votação, projeto de lei número 30/2018, de autoria do vereador professor Robinho. Como voto, vereador professor Robinho? Favorável. Vereadora Tereza? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereador Alexandre? Favorável. Vereador Richard? Pela aprovação. Vereador Kleber? Favorável. Vereador Zé Maria? Pela aprovação. Vereador Beto Calimã? Favorável. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Giovanni? Favorável. Aprovado. Em votação, projeto de lei executivo número 44/2017, que dispõe sobre a obrigatoriedade de prévia inspeção e fiscalização dos produtos de origem animal no âmbito do município de Anchieta e da outras providências. E já está com pareceres favoráveis às comissões. Em votação, projeto de lei executivo número 44/2017. Pela ordem, presidente. Pois não, vereador. Acho que tem uma emenda aí de correção. Aqui, vereador.
Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Se não tem emenda, retirar o projeto. Eu vou suspender a sessão pelo prazo de 10 minutos para que possamos tomar as providências necessárias. Ah, tá, tá, ok, ok.
Convido os vereadores para que possamos retomar a sessão. Solicita a secretária que faça a leitura da emenda. Emenda modificativa ao projeto de lei número 44/2017. Os vereadores que compõem a Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, no uso de suas atribuições que lhe conferem a Lei Orgânica Municipal e o Regimento Interno dessa Casa de Leis, vem apresentar a presente emenda modificativa ao projeto de lei em epígrafe. O inciso 2º do artigo 6º do projeto de lei número 44/2017, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 6º, inciso 2º. Nos estabelecimentos que recebam as diferentes espécies de animais para abate ou industrialização. Anchieta, 12 de março de 2018. Em votação nesse momento, então. Senhor presidente, pois só para explicar aqui para os colegas vereadores, esse inciso 2 do artigo 6º citava um decreto que não existe. Então, só foi retirado o decreto e voltou o texto normal. Ok. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Tendo em vista vários acontecimentos em relação aos projetos do Executivo que chegam a essa casa, nós sabemos que ali tem um corpo jurídico grande, mas constantemente nós aqui do Legislativo temos que fazer o serviço deles. Então, que o senhor, né, como nosso líder, entre em contato com eles e transmita essa mensagem, porque é lamentável. E já chegou essa Casa de Leis, novamente, mais um projeto aí de 2006, eu estou fazendo a emenda remetendo a 2006, que, ao meu ver, não cabe mais aquela redação. Quer dizer, vai ter que ser mais um substitutivo ou esta casa acertar. Então, que leva essa mensagem. Obrigado. Passamos, então, à votação da emenda modificativa proposta pela Comissão de Legislação e Justiça e Redação Final. Como voto, vereador professor Robinho? Favorável. Vereadora Tereza? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereador Alexandre? Favorável. Vereador Giovanni? Favorável. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Richard Costa. Pela aprovação. Vereador Kleber Pombo. Favorável. Vereador Zé Maria. Pela aprovação. Vereador Beto Calimã. Favorável. Emenda aprovada. Em votação, então, nesse momento, o projeto de lei número 44/2017, juntamente com a emenda aprovada. Como vota o vereador Beto Calimã? Favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria. Pela aprovação. Vereador Kleber Pombo. Favorável. Vereador Richard. Pela aprovação. Vereador Serginho. Favorável. Vereador Giovanni. Favorável. Vereador Alexandre Assad. Favorável. Vereador Renato. Senhor presidente, antes de proferir meu voto, eu queria dizer algumas palavras sobre esse projeto. Eu acho que nós hoje estamos dando um passo importantíssimo para a agricultura desse município, para os produtores, para as pessoas que querem produzir nesse município. A partir de hoje, a partir dessa aprovação, nós vamos poder comercializar os produtores que atenderem todas as normas dessa legislação, vão poder fazer a venda dos seus produtos, né? E nós, consumidores, vamos poder ter mais segurança na hora que a gente comprar esse produto, principalmente nas questões de carne, embutido, enfim, essa lei vem dar essa segurança para os consumidores, então acho que é um passo importante que nós estamos dando hoje, aprovando essa lei. Eu sou favorável ao projeto. Vereadora Tereza. Favorável. Vereador professor Robinho. Favorável. Projeto aprovado. Não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão, convidando a todos para a próxima. Tenham todos uma boa noite.